Diz alguma coisa, cara. Ganha, pode tirar o topo, um meio, se ele vem para quem gosta. Thank you.
campeão, vamos fazer a entrevista dos prédios de todos os futuros. Foi o dia da cidade, o Rádio 30 e o Rádio 30. Valor, valor, valor. Não é isto que tem feito tanto isto para a Não. Pare lá, maradinha, que é tudo grátis. Maria Santo.